Boa tarde a todos que nos veem e nos ouvem nesta live. Esta live é mais uma das que o Fórum de CIT, Fórum das Entidades Nacionais dos Servidores das Carreiras de CIT, tem promovido, com o objetivo de preparar mais as nossas bases e aos nossos simpatizantes das nossas lutas e das nossas atividades. Esta live vai ser conduzida pelo Benito, José Benito, da Ascom Rio, e ele faz, a partir de agora, o trabalho de anfitrião do evento. Benito, é com você. Em nome das entidades que compõem o fórum, né, representadas pela nossa secretaria, com o Fernando, agradeço a todas e todas presentes, agradeço também aos nossos palestrantes, nesse momento tão difícil de ameaças e ataques aos serviços públicos. É uma honra a gente ter aqui para nos orientar um pouco, para nos dar informação, nos instrumentalizar nessa luta que é muito difícil. Vladimir Nepomuceno, eu vou ler um pouco do currículo dos dois, né? E Vladimir é consultor de entidades sindicais de servidores públicos, já foi sindicalista também, atuou por 13 anos na Secretaria de Gestão de Pessoas e Relações de Trabalho do Ministério do Planejamento e hoje ele atua na Insight Assessoria Parlamentar. E o Gilberto Correia é companheiro das carreiras de CIT, é engenheiro pela PUC do Rio de Janeiro. É mestre em telecomunicações também pela PUC e doutor em sistema e controle pela Universidade de Cambridge. Hoje ele é pesquisador no Laboratório Nacional de Computação Científica, que fica em Petrópolis. Então, agradecer a presença dos dois. Quem tiver questões nas várias redes que nós estamos transmitindo, no YouTube, no Facebook do Fórum de CIT, façam nos comentários, a gente vai ler aqui para os nossos. E no YouTube também, do SindCT, perdão, que é a nossa entidade de secretaria. Façam que a gente vai passar para os palestrantes. E mais uma vez, agradecendo aos presentes e agradecendo aos dois palestrantes, eu passo a palavra a Vladimir Nepomuceno. Boa tarde e muito obrigado, Vladimir. Bom, Benito, primeiro, boa tarde a todos, todas. Agradecer o convite do fórum para estar aqui. Um abraço, Fernando, um abraço também ao Gilberto e a todo mundo que está acompanhando a gente aqui. Bom, a gente fala um pouco da reforma administrativa, eu acho que dispensa a gente fazer aquele histórico que vinha no governo Fernando Henrique, de desmonte gradativo da administração pública dentro de um projeto de Estado no formato neoliberal, que foi interrompido em 2002 e retornou a partir de 2016 com as mesmas forças políticas de antes retornando ao governo, só que num leque mais ampliado, porque quem acompanhou o processo eleitoral de 2010, 2014, 2018, viu que gradativamente o Congresso foi cada vez mais se colocando numa postura mais conservadora, mais fechada, mais fiscalista, mais reducionista do ponto de vista da administração pública, justamente para conseguir chegar onde eles queriam chegar, que era chegar ao poder. Mas por que o parlamento? Porque nas urnas, para o executivo, eles não vinham tendo sucesso. Foi assim em 2002, 6, 10 e 14. Só que em 14, eles conseguiram eleger o parlamento mais conservador desde o fim da ditadura militar. Isso está num levantamento que toda a eleição de AP faz, trazendo o perfil do Congresso eleito. E, obviamente, um Congresso onde a participação da representação dos trabalhadores, e aí pegando o setor público e privado, vem diminuindo a cada legislatura, representação popular vem diminuindo também, ou seja, a representação parlamentar da oposição, do ponto de vista mais ideológico, que se divide em alguns partidos, vem diminuindo cada vez mais.
E essa foi a arma utilizada pelos neoliberais em 2014 para fazer o que eles queriam. Perceberam a correlação de forças que eles tinham no Congresso, decidiram por travar no Congresso tudo que saísse do Poder Executivo para lá. Muita gente diz que a Dilma não fez nada nos 2 anos do seu segundo mandato. E eu posso falar, porque eu estava naquela época compondo a equipe de governo, simplesmente tudo que era enviado ao Congresso não era aprovado, e aí ou era engavetado ou era deturpado, deformado e derrotado. Mas era muito bem orquestrado e prepararam a cama para um golpe que foi dado em 2016. E aí não é questão partidária ideológica, não, até porque eu não sou do PT, posso falar isso com toda tranquilidade. Não houve outra intenção naquela eleição daquele perfil mais conservador. E para consolidar o projeto, eles precisavam, uma vez que eles tinham ganho a presidência da República e começado a alterar a estrutura de governo, onde boa parte do Ministério do Planejamento à época, que viria a ser uma das pilastras do novo Ministério da Economia, aliás, um parêntese, Ministério da Economia, nome e formato usado por Fernando Collor quando tomou posse na primeira eleição depois da ditadura militar. Não por acaso um dos eixos é a reforma administrativa, assim como Collor, como Fernando Henrique, todos fizeram reformas administrativas. O Collor começou com a caça a nós, que ele chamava de Marajás, o pessoal mais antigo deve lembrar disso, mas foi eleito o Congresso mais conservador ainda. E se o Diap havia dado o Congresso de 14 a 18 como o mais conservador desde o fim da ditadura militar, o que está agora em andamento é o pior mandato desde que terminou a monarquia no Brasil. Ultrapassa em conservadorismo o que nós tínhamos na década de 20, na década de 30 do século passado. Porque entrou muito mais gente com um perfil patrimonialista do que tinha em 2014, em 2010. Entrou um grupo que muita gente até comemorou quando viu os números. Eram 35 servidores públicos na Câmara dos Deputados em 2014. Aí, em 2018, dobra, vai para 70. Só que esses 70 servidores públicos são 100% da área de segurança. Nenhuma crítica ser da segurança pública, mas os 70 servidores públicos que entraram na última eleição no Congresso são Polícia Federal, Polícia Rodoviária, Polícia Civil, Corpo de Bombeiro e Polícia Militar. Não entrou um servidor de outra área. Pelo contrário, a representação dentro do Congresso ligada a servidores públicos, ligada a trabalhadores do setor privado, diminuiu da legislatura de 14 para a legislatura de 18. Outra coisa, os banqueiros tinham lançado um partido especificamente para eles, um partido novo. O que aconteceu? Elegeu uma grande bancada. Os empresários, hoje, atualmente, no Congresso, eles têm 40% da Câmara dos Deputados e 47% do Senado. Ou seja, se organizaram porque no Brasil, presidente da República faz governo de composição e de coalizão, porque o Congresso diz tudo o que pode e o que não pode. A liberdade do Executivo ela é mitigada, ela não é tão grande quanto muita gente pensa. Eu lembro que em 2002 para 2003, muita gente dizia assim, não, agora vamos por decreto revogar muita coisa. Não é assim, o Congresso tem que aprovar. Por isso, inclusive, está se propondo fazer alterações na Constituição que dão mais poderes ao Executivo. Uma coisa que é polêmica no Congresso. Mas, enfim, as reformas que vieram dali, teto de gasto, reforma trabalhista, reforma da Previdência, aumento da terceirização, permissão para atividades serem feitas por temporários que eram mais restritas, agora estão mais ampliadas, e uma série de normas infralegais que vêm sendo encaminhadas. E aí vem a PEC 32, que o próprio Ministério da Economia, quando apresentou em setembro de 2020, ela foi entregue no Congresso à tarde, de manhã teve uma coletiva, e nessa coletiva eles falaram 3 etapas. Primeiro é a PEC, segundo é um conjunto de projetos de lei, depois vem outro conjunto de projetos de lei. E aí a minha
preocupação, uma coisa que, infelizmente, o movimento sindical não tem se debatido muito nisso, é que qual é o pior ponto da PEC 32? Onde que ela é a facada mais profunda? Em qual dos órgãos? Entendamos órgãos do jeito que quiser. Para mim, é o artigo 37, ao colocar subsidiariedade na Constituição. Isso nunca foi um princípio constitucional para a administração pública, vai passar a ser agora. E o que é isso? Subsidiário no sentido de dar subsídios a alguém. Mas eu costumo dizer, fazendo até uma brincadeira, que o nome desse princípio devia ser esse princípio da subalternidade. Por quê? Porque o Estado passa a ser subalterno da iniciativa privada. Tanto nas empresas, sociedades de economia mista, empresas estatais, todas as empresas que o Estado tem direção, seja acionário ou não, pega a casa do Banco do Brasil e Caixa Econômica, por exemplo, Petrobras e outros, só vão atuar onde não interessar a iniciativa privada. Porque com o princípio da subsidiariedade na Constituição, só vai ter atividade pública onde o Estado não quiser. E aí você pega com os marcos regulamentadores da distribuição do gás, distribuição de energia elétrica, petróleo, saneamento básico, e aí vai vir também transporte coletivo e outros, a iniciativa privada não vai mais precisar trabalhar no sistema de concessões públicas, porque ela vai dizer, eu quero isso 100% para mim. Um exemplo que eu dava numa outra live, transporte público deixa de ser subsidiado, passa a ser privatizado na base desse conceito na Constituição. A empresa vai dizer o seguinte, eu cobro a passagem que eu quero, eu boto linha de ônibus onde eu quero. Isso vale para saneamento básico, isso vale para energia, isso vale para gás canalizado. E no caso nosso, na administração pública, a mesma coisa. Paulo Guedes já avisou. Universidades federais, primeiro, vai fechar uma série de campus e de institutos federais de ensino que foram abertos nos governos Lula e Dilma. Ele disse que tem demais. Segundo, universidade federal não tem que trabalhar com a área de humanas. A área de humanos, você quer fazer o quê? Sociologia, psicologia? Vai fazer numa faculdade privada. A pública tem que estar voltada para atividade de mercado da região onde ela se encontra. E aí um exemplo que foi dado, e eu venho usando esse exemplo, que fica fácil de entender, as universidades federais, por exemplo, da região Centro-Oeste, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e ainda o estado de Tocantins, na região Norte, serão dirigidas para atividades de interesse do agronegócio exportador. Vai formar profissionais que atuem na direção de dar auxílio, de dar suporte, de prestar mão de obra qualificada ao agronegócio exportador. Ah, mas eu estou inscrito no curso de filosofia da Universidade Federal de Mato Grosso. Meu amigo, está inscrito, mas você não vai estudar porque não vai ter. Você vai para a iniciativa privada ou vai mudar de estado, vai tentar conseguir isso. E aí volta um pouco aquela ideia do acordo MEC-USAID da ditadura militar do governo brasileiro com o governo norte-americano, onde a proposta era acabar com o senso crítico no ensino brasileiro. Naquela época, por exemplo, década de 60, quando veio a ditadura, tínhamos cadeiras de humanos no ensino primário, o equivalente hoje ao ensino fundamental. O ensino fundamental de hoje, naquela época, teria sociologia, teria algumas cadeiras que não tem mais. Filosofia era matéria do ensino fundamental daquela época. Então, a ideia é voltar ao ensino sem questão, ao ensino executor. A pessoa vai aprender a consertar, vai aprender a montar, mas não vai aprender a projetar. A ideia é essa. E, com isso, dando direito à iniciativa privada de dizer o que ela quer, ela pode dizer quais as universidades federais que ela quer, vai receber as universidades com servidores e tudo, porque também tem os contratos de gestão, onde podemos ter ou a privatização ou a incorporação de atividades públicas através de instituições que não seriam empresas, podem ser fundações públicas ou fundações privadas sem fins lucrativos, entidades filantrópicas, organizações sociais, OCIPs e tudo mais. Isso serve para a área de pesquisa, para a área de ciência e tecnologia. Por exemplo, estão de olho os grandes laboratórios internacionais no Instituto Butantan, na Fiocruz,
no Vital Brasil do Rio de Janeiro e outros. Eles não querem cogestão, eles querem a atividade privatizada. Isso é o que a gente vai encontrar. E, obviamente, nesse processo todo, o que é que a gente tem? Servidor está atrapalhando. Uma analogia que eu costumo fazer é uma analogia que diz o seguinte, até pegando situação factual, está acontecendo agora. O governo é favorável à mineração em terras indígenas. Ou seja, ele quer o metal precioso que está no fundo, está no solo, debaixo da terra dos índios. Só que em cima do solo tem duas coisas atrapalhando. Tem uma floresta e tem índio. Então, o que, que eles fazem? Destrói a floresta, acaba com os índios, o chão está limpo, pode furar e minerar. No serviço público é isso. Tem órgãos públicos e servidores públicos no lugar de florestas e índios. Tira o servidor, tira o órgão, pode explorar a iniciativa privada à vontade ali. Essa é a analogia que eu faço. Agora, o que, que acontece? Para isso, eles criaram os novos vínculos de contratação. Que servidor de verdade vai ter dois só? O cargo típico de Estado e o outro que não é. É aquele demissível a qualquer tempo, que é o cargo por prazo indeterminado. Que, tirando os cargos de Estado, o restante todo vai ser esse novo cargo. E um detalhe, semana passada, não foi dado muita publicidade, a Frente Parlamentar da Segurança Pública recebeu entidades representativas de setores dos policiais, onde o discurso deles não era barrar a PEC 32, era voltar à expressão. Não tem texto legal nenhum, não é lei, não está na Constituição, mas deixar de colocar na PEC cargo típico de Estado e voltar a discutir a possibilidade de colocar carreira típica de Estado. Por que isso? Porque na polícia tem briga, por exemplo, na Polícia Federal, entre delegados e agentes. Há uma intenção de um certo grupo de delegados que o agente não seja considerado cargo típico de Estado, e o agente não quer ficar de fora, então ele quer carreira típica de Estado. Outra coisa que está se discutindo, que as mudanças na PEC 32 não atuem sobre os policiais, que seja dado a eles o mesmo tratamento que foi dado aos militares das Forças Armadas que ficaram fora da PEC, que também ficaram fora do congelamento da PEC 186. E aí o que, que acontece? Os atuais servidores, eu costumo dizer, que sobreviverem à PEC 32, vão estar ou em órgãos que continuariam públicos, mas através do modelo patrimonialista, principalmente órgãos municipais, onde você tem atendimento básico de saúde, de educação, pegando postos de saúde, unidades básicas de saúde, ensino infantil, creche e até ensino fundamental, tudo isso os patrimonialistas assumiriam e colocariam as suas organizações sociais para assumir aquilo ali, recebendo o servidor. E aquele servidor que não interessar, ele devolve. Só que nós vamos ter problema. Por exemplo, a educação infantil. A escola foi entregue ao MoAS. O que, que eu faço com o professor que a OAS não quer mais? Devolve para a Secretaria de Educação. Vai botar esse professor aonde? Esse é um problema. E aí tem a possibilidade da demissão por baixo desempenho, que também vai ser facilitada na PEC se ela for aprovada. Porque hoje a Constituição diz: uma lei complementar regulamentará a demissão por insuficiência de desempenho. Qual é a mudança? Sai lei complementar e entra a lei ordinária. Onde é que está a diferença aí? Simples. Uma lei complementar, para ser aprovada, tem que ter mais da metade dos parlamentares votando a favor. Uma lei simples é a maioria dos presentes em plenário. O exemplo que eu costumo colocar, a Câmara dos Deputados tem 513. Nenhuma sessão pode começar sem metade dos deputados presentes na casa. Não é plenário, é na casa como um todo. Tem mais da metade presente na casa, ainda que eles estejam distribuídos nos seus gabinetes, salas de reunião, comissões, serviço médico, restaurante, não importa, está na casa, tem mais da metade, pode abrir a sessão. Quantos tem no plenário? Sei lá, 150, 200. Bota um projeto de lei ordinária para votar. Mais da metade dos presentes no plenário votaram, está aprovado. Tanto é que a gente costuma ver votação no plenário da Câmara, o presidente está dirigindo a sessão, fala assim: aqueles que concordam, permaneçam como se encontram. É votação simbólica que aprova uma lei ordinária. E isso vai ser feito com a lei que vai tratar da demissão de servidor estável por insuficiência de desempenho. Aí me perguntaram, mas é para servidor atual? Eu falei, claro que é, por um motivo simples. Os novos não serão estáveis, a não ser os de cargo típico de Estado. É para nós, atuais servidores. Inclusive,
No artigo 247 da Constituição, a PEC 32 está deixando a seguinte redação: estabelecerão, é a lei que vai tratar de demissão, critérios e garantias especiais para a perda de cargo para o servidor investido em cargo típico de Estado. Ou seja, aquela insuficiência de desempenho que pode gerar demissão é do atual servidor. O novo já não vai ter, ele pode ser mandado embora com 1, 2 anos de casa, basta que a atividade seja entregue à iniciativa privada ou encerrada, o servidor está no olho da rua. O novo contratado também, que são os cargos de liderança e assessoramento, que substituem os atuais cargos comissionados, tem diferença? Tem, porque eles vão ter 3 tipos de atribuições. Atribuições de estratégicas, que são cúpula dos órgãos da administração pública, assessoria e direção. Também terão atribuições gerenciais, que é o quê? 100% dos cargos de chefia. Isso significa que nós não teremos mais reserva de vaga para servidores concursados em nenhum nível de chefia. Por exemplo, na época do ministro Paulo Bernardo, nós aprovamos um decreto que dizia que 75% dos DAS 1, 2 e 3 era de servidor concursado, 50% dos DAS 4, 5 e 6 era de servidor concursado. Temer entrou, diminuiu, botou lá embaixo. E agora, com essa PEC, é zero. 100% dos cargos de chefia passam a ser ocupados por pessoas indicadas politicamente. Pode ter servidor? Pode, desde que seja indicado politicamente. E a terceira atribuição que essas pessoas terão é a atribuição técnica. Isso está no texto da PEC. Atribuição técnica, me desculpe quem não concorda, que é feito porque é concursado. Eu fiz concurso para fazer uma atividade que tem uma atribuição técnica. Para isso eu fiz o concurso. Vai poder ser ocupado por uma pessoa desse cargo novo, de liderança e assessoramento, um cargo de confiança. Os temporários passam a trabalhar mais presentemente de duas maneiras mais gritantes. Uma, substituindo servidor estável, servidor concursado, não importa que tipo de servidor, que esteja em greve. Significa que você pode tirar um servidor da sua atividade que está em greve e pôr um temporário ali no lugar dele. Pode. E pode ser também trazido por demanda. Um exemplo de demanda é o que aconteceu no INSS, onde trouxeram de volta servidores do INSS, aposentados e militares da reserva. Não vai precisar, contrata temporário e põe no lugar. A hora que a demanda acalmar, demite o temporário, está resolvido o problema. E aí, a minha preocupação é o que, que eles querem com isso? Aí eu encerro indo na outra coisa que, para mim, é uma das piores nessa PEC. É a alteração do artigo 84, que tem polêmica no Congresso, não está 100% aceita, não. Qual é a polêmica? O artigo 84 é aquele que dá ao presidente da República poder para criar, extinguir, modificar, fundir, alterar qualquer órgão sob a sua responsabilidade, ou seja, no Poder Executivo. Alguém duvida que isso vai se replicar para estados e municípios? Outra coisa, ele pode mexer em carreiras de servidores, inclusive alterando atribuições dos cargos, e aí atende direitinho aquele objetivo que foi dado pelo Banco Mundial para o governo Temer, que repassou para o governo Bolsonaro, que pretende transformar 270 cargos, carreiras e planos que existem na administração federal em 20 ou 30, bastando, aprovando a PEC, fazer isso por decreto. E já temos projetos de lei para reestruturar tudo isso. Então, você imagina, um presidente com poder para mexer na estrutura e mexer na força de trabalho por decreto, e aí eu já conversando com alguns advogados, sei que isso vai dar um belo pano para a manga, o que, que acontece? Eu fiz concurso baseado em lei para um cargo que tem, primeiro foi criado por lei, mas que tem suas atribuições definidas em lei, e agora o presidente ou extingue esse cargo ou muda a atribuição por decreto. Isso vai dar um belo pano para a manga. Eu falo que tem polêmica no Congresso e eu termino por aqui, porque o Centrão tem interesse em discutir não dar total poder ao presidente para mexer na estrutura de órgãos. Por quê? Porque, como belos patrimonialistas que eles são, eles querem continuar indicando pessoas para órgãos públicos. Eles não vão se contentar em ficar com as suas organizações sociais e filantrópicas lá na ponta, nas atividades mais simples de saúde, educação e outros. Eles vão querer
discutir se o órgão cria ou não cria. Então, é possível que eles queiram manter isso no Congresso. Mas o presidente poder mexer à vontade com o servidor, duvido que ele se oponha. E aí, para fechar, a PEC 32 está na Comissão de Constituição e Justiça. Semana que vem, há uma intenção do relator apresentar um calendário para 7 audiências públicas, ouvindo representantes do governo, servidores e alguma entidade da sociedade civil. A oposição está querendo ampliar mais tempo de debate, porque a intenção da oposição, na verdade, é tentar postergar, ver se isso não aprova esse ano, porque ano que vem, sendo eleitoral, ficaria mais fácil para a gente derrotar, para que ela não acontecesse. Mas ontem, foi antes de ontem para ontem, feriado, e política não descansa em feriado. O presidente da Câmara, Arthur Lira, disse que se ficar nessa briga entre oposição e situação na CCJ, ele tira da CCJ, leva direto para a comissão especial, porque ele diz que se é para ter muita audiência pública, vai querer discutir conteúdo, não é na CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, que só analisa a constitucionalidade do projeto, que se discuta logo na comissão de mérito. Com isso, ele atropela, inclusive, o regimento da própria Câmara dos Deputados, que exige que uma comissão de Constituição e Justiça dê o parecer inicial para que aquela proposta possa tramitar ou não. Teve gente que disse, ah, mas na PEC 186 não aconteceu. Não aconteceu porque a CCJ não estava instalada. E aí o regimento permite. Não tendo a Comissão de Constituição e Justiça instalada, pode o plenário decidir direto. Foi o que aconteceu com a PEC 186. Mas agora a CCJ está funcionando. Então, se o Arthur Lira fizer isso, ele está literalmente atropelando o regimento da Câmara. Uma última notícia, que eu sei que o Benito não gostou quando eu comentei antes da gente entrar no ar aqui, é que eu tenho pedido a todas as entidades para que a gente faça discussão com usuários do serviço público, com a população lá fora, de que nós não estamos lutando apenas pelo direito do servidor, nós estamos lutando pela existência do serviço público. Eu quero chegar lá fora e dizer assim, cara, você vai ficar sem hospital, você vai ficar sem escola, o teu serviço público vai desaparecer, nem que seja no judiciário, porque vai demorar muito mais um processo e tal, não sei o quê. Por que que eu estou dizendo isso? Porque a gente está vendo muita entidade fazendo discussão para dentro, para os servidores. E o que que deixou o Benito assustado? Simples, o governo já anunciou que vem, para os próximos dias, uma campanha publicitária para a população defendendo a reforma administrativa, com aquele mote de que é um elefante branco, custa caro, produz pouco, não é bom e tira o dinheiro de outras coisas que seria mais importante investir. Esse vai ser o eixo da campanha. E o servidor, mais uma vez, o vilão da história. Então, nós temos que chamar a sociedade, chamar o usuário do serviço público para conversar com eles. Bom, passei aí 5 minutinhos do tempo previsto, mas eu acho que deu para passar um pouco do que a gente precisa conversar. Obrigado. Obrigado, Vladimir. Agradecer a sua fala. De fato, é assustador. A gente aqui do Fórum, a entidade do Fórum, a gente tem tentado ampliar esse debate nessa linha que você falou, ou seja, é claro que como entidades sindicais nós protegemos os trabalhos, temos interesse nas trabalhadoras e trabalhadores da nossa carreira, mas nós somos servidores públicos e essa privatização, essa rapina do serviço público que você apresentou tão bem, a gente tem feito documentos, tem feito lives com especialistas como vocês, tentando tirar todos nós. Eu acho que as nossas bases, né, os nossos trabalhadores precisam acordar para fazer essa mobilização, como um outro palestrante que a gente teve numa live algumas semanas atrás, o Paulo Lindsay, que é servidor, também estuda serviço público, disse que se cada um de nós conseguisse convencer 5, 6 pessoas, a gente teria peso político para que essas chicanas, esse parlamento conservador que a gente tem, lamentável que a gente tem, né, não passasse tudo da maneira como eles querem passar. Eu vou passar a palavra para o Gilberto Correia, que vai pegar, vai analisar para a gente um dos grandes problemas, um desses modelos aí de privatização do Estado, que infelizmente é vendido para alguns servidores públicos como a panaceia, uma tábua de salvação, principalmente instituições de pesquisa como as nossas, as pessoas vendem como a salvação é nos tornar OS, e não é. E o Gilberto vai explanar isso com muito mais propriedade que eu. Gilberto, mais uma vez, obrigado. A palavra está contigo. Tá desligado seu microfone.
Agora está legal. Está me ouvindo? Sim, sim. Você está ouvindo? Bom, Benito, inicialmente, obrigado aí pela apresentação. Obrigado pelo convite. A oportunidade de estar aqui hoje me é muito grata. Eu queria cumprimentar os participantes aí, o Vladimir, o Fernando e todos aqueles que estejam assistindo. É, eu acho é que, depois dessa excelente exposição do Vladimir, o que eu teria para falar parece uma pequena gota d'água numa tsunami, porque o quadro que você apresentou aí é realmente de destruição completa e OS aí, se tanto é um pequeno artifício que vai ser parte integrante dessa destruição. É, eu, por força da participação na direção da Associação de Pesquisadores, né, dos institutos que foram do CNPq, participei em várias ocasiões dessas discussões sobre OS no âmbito dos institutos de pesquisa. E até em âmbito mais amplo, na época do governo Fernando Henrique Cardoso, quando se propôs pela primeira vez uma reforma do aparelho do Estado bem abrangente e bem sistemática nos seus objetivos de redução do Estado, diminuição do escopo das atividades realizadas pelo setor público. Mas nunca vivi uma situação em que essa discussão ficasse tão, digamos assim, até esvaziada ante toda a gama de destruição que pode se abater sobre o aparelho de Estado. Mas, de qualquer maneira, eu tentarei dar uma pequena ideia, talvez para aqueles poucos que não tenham tido nenhum contato prévio com essa noção de OS, da sua natureza e sua origem. Eu serei muito breve, estou falando apenas a partir da experiência que eu tive, né, nessas discussões em outras épocas, como membro da direção da Ampesc, e vou me concentrar apenas nesses aspectos. O que é a OS, de fato, como é que ela surgiu, possíveis consequências de sua utilização, particularmente no nosso meio, alguns aspectos de infração à Constituição e a princípios constitucionais embutidos na OS, e, finalmente, no que eu acho mais importante hoje em dia, no significado político da persistência, né, desse termo S e sua apresentação como uma possibilidade de desenho institucional para instituições de educação, saúde, cultura, ciência e tecnologia. Eu adianto apenas que, à luz do que o Vladimir falou, eu considero que, mais do que qualquer entendimento que é necessário no início, nós temos que, como servidores públicos, nos imbuirmos da necessidade premente e urgência de não só apreendermos completamente o significado da desgraça que está em curso, mas nos mobilizarmos para convencer a sociedade de que isso é a destruição de um país, não é nem meramente a destruição do aparelho estatal ou dos serviços públicos existentes. É, no fundo, um elemento de um projeto de destruição de um país, ou, mais precisamente, de retorno de um século na nossa vida social, à situação de mero exportador de commodity e produto primário. Nós temos que nos imbuir disso, arregaçarmos as mangas e irmos à luta, convencendo o nosso público primeiro interno e depois lutarmos para esclarecermos a sociedade e mobilizá-la na direção de evitar ou talvez reconstruir um país que nós queremos após a passagem dessa onda de desgraças. Então, com esse, vamos dizer assim, esse esvaziamento prévio do que eu tenho a falar, eu vou falar aqui rapidamente desses tópicos que eu mencionei. A primeira coisa é sobre o que é OS e como é que apareceu o OS no conjunto das discussões sobre reformas da administração pública. OS, por mais pomposo e estranho que seja o nome, nada mais é do que uma ONG qualificada pelo Estado como especial a ponto de poder ser possível atribuir recursos vultosos, financeiros, materiais e humanos em bases mais permanentes do que seria usual com ONGs. Nada mais é do que isso. Então, por que essa coisa que tem esse nome pomposo, meio misterioso, vigora, né, marca presença desde 1995,
em debate sobre reforma da administração pública. O Vladimir já deixou claro que isso está totalmente afinado com essa linha de redução do aparelho do Estado e diminuição do escopo das suas atividades. Não é coincidência que surge a primeira vez num documento ambicioso chamado Plano de Reforma do Aparelho de Estado, feito pela administração Fernando Henrique. E naquela época, embora se tivesse desde aquela época brandindo um ganho para as instituições existentes em termos de flexibilidade gerencial, que seria advindo da introdução de OS para a realização das suas atividades, na verdade, se lê com mais cuidado o plano diretor, se vê claramente que o objetivo é exatamente esse: fazer com que certas atividades fundamentais para a sociedade como um todo, como educação, saúde, ciência e tecnologia, cultura, percam esse caráter de atividades consideradas centrais e, portanto, apoiadas permanentemente pelo aparato de Estado em meros serviços. Serviços que são comprados pelos recursos públicos de entidades não governamentais, ONGs, que se dispõem a usar os recursos cedidos pelo poder público e prestar tais serviços. Desde sempre é isso. Então, isso traz as questões imediatas, né? Primeiro, já sinaliza do papel político fundamental desse conceito, que é diminuir, né, o papel do Estado no provimento daquelas atividades cruciais para a sociedade como um todo, reduzindo-as ao caráter de serviços prestados ao que eles depois vêm chamar cidadão-cliente, que é uma terminologia introduzida num decreto do governo Temer, que deixa muito explícito o escopo atribuído a essas atividades e o interesse atribuído a elas por parte da sociedade. Então, começando com o que é a ONG, né? Como é que, então, uma ONG, que é uma entidade de direito privado, sem fins lucrativos, se qualifica para virar essa entidade especial OS, a partir do que ela será aquinhoada, poderá ser aquinhoada com recursos dados por meio de um contrato de gestão. Bom, essa qualificação, na lei que institui a OS, que é uma lei de 1998, lei 9637, de maio de 98, a única coisa que se exige, é muito interessante isso, é de uma leveza, a exigência de qualificações para a OS é de uma leveza assustadora. Exige-se apenas que essa ONG tenha um conselho de administração com uma certa composição, basicamente que até 70% dos membros do conselho possam ser indicados pelo poder público e algumas entidades da sociedade civil. É basicamente isso. Então, você não requer ao poder contratar uma ONG, supostamente para prestar serviço, nada mais do que ela ter um conselho de administração constituído segundo as regras que a lei diz. Então, você pode ter um grupo de amigos de alguma autoridade envolvida no processo que forme uma entidade civil sem fins lucrativos, e desde que ele atribua no seu estatuto uma composição desse tipo ao seu conselho de administração, esse primeiro dos dois únicos requisitos para a qualificação estaria satisfeito. O segundo requisito, nos termos da lei, é de que deveria haver conveniência e oportunidade do ministro da área em questão para qualificar alguém como alguma ONG como essa. E precisaria apenas, além da sua decisão sobre a conveniência e oportunidade, da aprovação do ministro de administração na época e hoje do ministro de planejamento. Então, novamente, vocês veem que é algo que permitiria qualquer arranjo entre a autoridade que tem o poder de qualificar e outras entidades a ele associadas. Não existe nada mais difícil de ser cumprido nesse processo. E uma vez qualificada como essa, essa ONG vai poder receber os recursos governamentais na forma de recursos financeiros, patrimônio, uso de instalações de propriedade do próprio poder público e da cessão de funcionários. No fundo, trata-se de uma possível terceirização da gestão do serviço. Não é nem terceirização do serviço, porque não se está
qualificando uma OS que preste o serviço eficientemente, simplesmente fazendo com que os recursos públicos cumprem aquele serviço. Não, você qualifica uma entidade que vai simplesmente gerir recursos que ela não precisa tê-los. Ela basta que ela contrate ou use aqueles que o poder público ceder. Isso aí parece uma coisa assim, absolutamente irrealista, mas foi o que aconteceu nas áreas de saúde, nas esferas municipais. E com essa possibilidade, né, do mesma entidade investida de autoridade pública, por exemplo, no caso federal, um ministro, ou no caso estadual, um secretário ou municipal, você tem a mesma autoridade capaz de, fundamentalmente, articular a criação de uma OS, articular a sua qualificação e conceder-lhe um contrato nos termos que ele julgar adequado. Para quem vive um pouco no Brasil, sabe o que isso leva e levou. No início dos anos 2000, na cidade de São Paulo, aconteceram vários escândalos de mau uso de verbas com OS da área da saúde, se eu não me equivoco. E agora, se não me engano, quando o Eduardo Paes entrou na prefeitura do Rio, em uma entrevista, citou várias coisas análogas para a área de saúde na administração anterior. Essa certa precariedade, arbítrio discricionário da autoridade do governo no dia. A troco de que se faria isso? A troco de que? Na realidade, isso foi vendido no início, lá na época do plano diretor da reforma do Estado, como sendo o meio de obter flexibilidade administrativa. Esse é outro dos mitos, né? Usualmente colocados no sentido de demonizar a administração pública. A administração pública, com seus requisitos de estabilidade, isonomia, cuidado com os recursos públicos, princípios constitucionais de impessoalidade, eficiência, assim por diante, na realidade, configura uma incapacidade do Estado agir eficaz e eficientemente em várias áreas. Nessas áreas aí que eu mencionei, saúde, educação, cultura, ciência e tecnologia, ditas não exclusivas de Estado. Então, no início, ainda se disfarçava com a ideia de que estava se oferecendo uma saída para instituições, né, no sentido de dar-lhes maior flexibilidade administrativa. Hoje em dia não se fala mais nisso. Se for ver o decreto que, depois de 20 anos, foi publicado no governo Temer sobre o chamado Programa Nacional de Publicização, o que eu quero dizer é o seguinte: a lei de 98 criou a figura, na legislação vigente, de organização social e deu essas características básicas, uma das quais eu mencionei aqui. Mas essa lei menciona que a sua implementação disseminada no setor público deveria ser precedida de uma regulamentação, chamado, por meio de um decreto chamado Programa Nacional de Publicização, que foi, afinal, publicado 20 anos, 19 anos depois, em 2017. E aí você já vê que acabou essa ilusão de que há um objetivo de prover flexibilidade ou eficiência. É dito claramente que o objetivo disso é você passar atividades hoje exercidas por órgãos públicos para essas ONGs que serão qualificadas, aquinhoadas com recursos e poderão, usando esses recursos, contratar, usar os funcionários cedidos e prestar esse serviço fora do âmbito do Estado. Então, isso aí, além de todas as outras dificuldades, ainda tem dois aspectos assim, complementares, que às vezes não são muito bem percebidos. Um deles é o seguinte: uma coisa é você usar esse tipo de entidade para criar a prestação de um serviço que é considerado importante e até então não era disponível. Isso, por exemplo, foi utilizado, se não me engano, aqui no estado do Rio de Janeiro, na atenção primária em saúde. Já vi depoimentos de pessoas da área dizendo que, pela lei de responsabilidade fiscal, era impossível contratar um número suficiente de médicos e profissionais de saúde para ampliar a atenção básica na cidade. Então, para isso, serviria a OS. Travestido de uma compra de serviço, você permitiria à OS contratar médico e profissional de saúde sem que desse a impressão de que estava sendo gasto em pessoal, né?
Então, isso é uma coisa com todos os problemas que daí advieram, né? Essa interação potencialmente não republicana entre a pessoa que articula a criação do OAS, qualifica o OAS, dá os recursos, né? E os interessados no uso desses recursos. Além disso, tem uma outra conotação, que é o que vem a ser chamado, no meu entendimento, equivocadamente, de transformação de órgão público em OAS. Esse, para mim, é um nome propositadamente equivocado, porque, a rigor, não há transformação de um órgão público em OAS. O que existe é substituição das atividades de um órgão público pelas atividades gerenciadas por um OAS. Porque, de fato, a organização em si só gerencia, ela contrata ou usa os funcionários do órgão público anterior para realizar o serviço. Então, tipicamente, quando foi instituído o OAS, se vocês olharem a lei, está aqui na minha mão, os primeiros órgãos públicos que supostamente foram transformados em OAS naquela época, que foram o Laboratório Nacional de Luz e Síncrotron e a Fundação Roquette Pinto, eles foram, de fato, extintos. E todos os seus funcionários foram colocados num quadro em extinção. Desses funcionários, alguns, talvez, em alguns dos casos, a maioria, podem ser cedidos ao OAS. Mas isso que o Vladimir já levantou. Isso abre uma questão. Serão todos? E se alguns não forem cedidos? Para onde eles vão? Se as atividades que eles antes prestavam agora vão ser prestadas por um outro órgão, entre aspas, supostamente mais eficiente economicamente, ou seja, menor em termos de pessoal e escopo de atividades, o que vai ser feito com essas pessoas que eram contratadas para essas atividades? Então, não há, de fato, transformação de órgão em OAS, que há é extinção de órgão ou de parte de órgão e substituição das suas atividades por atividades gerenciadas por um OAS. No fundo, é isso. É isso que é preciso ficar muito claro. E, então, essa história toda de flexibilidade para que viria a ser possibilitada para o OAS, e por isso seria uma vantagem, isso, na realidade, já quando essa tentativa de iludir estava em vigor, já apareciam claramente os problemas advindos daí. Porque, no fundo, nessa direção, a flexibilidade que a OAS teria usando os recursos públicos nada mais seria do que uma forma de burlar a exigência de observância dos princípios constitucionais. Porque se uma atividade é inteiramente financiada, custeada por recursos públicos, e se tem um princípio constitucional de que os recursos públicos têm que ser gastos de certa forma, não adianta você dar uma mediação de terceirização, porque o princípio tem que vigorar. Até mesmo a escolha da licitação para definir uma, para qualificar uma OAS para exercer certas atividades, no início, era considerado dispensável. Isso foi objeto de ações diretas de inconstitucionalidade. Uma dessas ações levou, acho que também, 20 anos para ser julgada. E, curiosamente, embora não tenha sido declarada inconstitucional, o próprio acordo do STF exige que agora você mantém a observância dos princípios constitucionais no uso do recurso público. Não é específico como fazê-lo, não houve regulamentação nesse sentido, mas ficou pelo menos consagrado o óbvio, que não é por um artifício legal que se exime um gasto público, né, feito com recurso do Tesouro, dos princípios constitucionais sobre os quais ele deve ser exercido. E também os tribunais de conta, inclusive eu tenho informação que tanto estaduais como federais, começam a exigir que apareça nos regulamentos próprios de contratação, remuneração e compra de serviços, né, e material das OAS, alguma justificativa, né, com relação à observância dos princípios constitucionais. Então, mesmo essa ilusória, né, apresentação de OAS como um caminho para flexibilização, né, administrativa à custa de uma certa inobservância de princípios constitucionais, vem sendo, de fato, combatida na prática, surpreendentemente, pelos próprios órgãos de controle.
Agora, isso, então, eu acho que é um pouco do passado. O problema atual, como disse o Vladimir, inserindo a OAS nesse quadro de reforma administrativa, esse quadro dantesco, é esse mesmo. É tirar do escopo das atividades de Estado, né, nessas áreas fundamentais, a realização das mesmas agora na forma de serviço. É sintomático que, ao tentar tornar um pouco mais limitante o poder discricionário, por exemplo, do ministro, para declarar a sua intenção e realizar o processo de qualificação de OS, né? Ampliando aquilo que eu falei, limitando aquilo que eu antes tinha mencionado, nos termos da lei conveniência e oportunidade, esse decreto dá uns requisitos a mais para que dê início ao processo de qualificação de OS, mas, curiosamente, isso aí é colocado nos seguintes termos. Deverão ser explicitados os benefícios para os cidadãos clientes da área. Deverão ser observados os ganhos em custo-benefício dessa substituição. Ora, nós já podemos vislumbrar o que é que advém daí. Custo-benefício. Vamos pegar, por exemplo, um caso que teve na mídia recentemente, da obtenção de imagens, né, de acompanhamento de dados sobre desmatamento na Amazônia. Isso é feito por um órgão público. Imagina agora você botar essa atividade para uma ONG, articulada para um ministro interessado na limitação desses dados. Aí eles não têm mais, vão simplesmente contratar, como já houve ensaios nessa direção, uma entidade que faça esse serviço, talvez de forma muito limitada, vai apresentar como um grande ganho em custo-benefício. E vai apresentar que o cidadão cliente, quem? Um órgão governamental, que supostamente usa o Ministério do Meio Ambiente, satisfeito com essa mudança. E o que acontece com todo o grupo do Instituto INPE, treinado durante anos, que fazia essa atividade? Se eles se a ONG não precisar deles, não os quiser cedidos. Isso é uma questão fundamental para a gente ter como funcionário ante essa perspectiva, no meu julgamento, enganadora de transformação de órgão público. Então, para finalizar, o que eu quero dizer é o seguinte: em que pese possíveis conveniências de uma instituição específica dotada de grande poder de apadrinhamento político em tirar vantagem de, entre aspas, ser substituída por OS, o que eu acho que nos cabe é o seguinte: reconhecer fundamentalmente que esse conceito tem a finalidade e o potencial para promover uma degradação no status de atividades de grande importância estratégica para a sociedade como um todo, atividades realmente de cunho civilizatório, como educação, inclusive superior, ciência e tecnologia, cultura e saúde, transformando-os em meros serviços comprados por Estado, por organizações que, de fato, são usadas para terceirizar a gestão de recursos públicos. Só isso. Bom, agradecer ao Gilberto, acho que é um complemento, né, dessa grande tragédia que o Vladimir trouxe amplamente. O Gilberto mostra, ou seja, que o modelo S é parte desse processo em curso de desmanche do Estado. A gente aqui no fórum diz de captura do Estado por interesses privados, né? E é interessante, a gente fez estudos aqui também, né? Toda vez que eu escuto o Vladimir e o Gilberto, me dá um pouco de angústia, porque é angústia de saber, né? Mas é uma angústia necessária, a gente fez estudos no fórum, e está claro que essa reforma administrativa vem no sentido de criminalizar, a gente também usa muito esse termo, ou seja, tudo que for culpabilizar o servidor continua, tirar direitos, continua na Constituição, você descarna os serviços públicos como uma obrigação estatal da Constituição, né? Ou seja, o povo deixa de ter direitos e vai ser esse cliente que o Gilberto apontou, se tiver grana para pagar, né, os serviços públicos vão ser destruídos. Tem duas perguntas aqui que eu vou passar a vocês, tem três, na verdade, mas a primeira eu vou tomar a liberdade de responder, que alguém perguntou o que fazer, como fazer o contra-ataque. Eu acho que a primeira coisa é aquilo que o Vladimir falou e que o Gilberto tem feito, é disseminar a informação para mobilizar as pessoas, servidores e sociedade. A gente precisa mobilizar a sociedade, né? E, nesse sentido, vamos vender o peixe. Essa live vai continuar nas nossas redes. Então, quem não puder ver agora, é 3 da tarde, a gente tem algumas pessoas trabalhando, divulguem para familiares, para amigos, acho que esse é o primeiro momento. As nossas redes sociais é no Facebook, Fórum de CIT,
SindCT no Facebook e as páginas do SindCT e do Fórum de CIT no YouTube. Não deixe de divulgar. Na linha de disseminar informação, né, o Vladimir tem hoje mais duas lives. A gente vai fazer uma pequena propaganda aqui delas. Hoje, duas lives hoje, às 20 horas, com a FST, que é uma frente, eu não sei, e às 17 horas, saindo daqui, ele já vai para lá, numa Educação Democrática de Minas. É um Frente pela Educação Democrática de Minas. Essas duas lives, se você procurar no Facebook, vão estar as duas no Facebook. A da FST vai estar no Instagram, @FST Sindical, e a da Frente pela Educação Democrática vai estar em Educação Democrática MG no Facebook. Então, é disseminar as informações. As perguntas, é uma para o Vladimir e uma para o Gilberto, fizeram aqui. A para o Vladimir é que, além dessa questão das audiências públicas, se ele sabe como é que estaria o andamento desse congresso, ou seja, a gente sente que o cenário é trágico, que a gente precisa se mobilizar, convencer a população, mas qual é a perspectiva no congresso? E para o Gilberto, a pergunta é que, dentro dessa lógica de que algumas instituições públicas já se tornaram OS, se você, por acaso, conhece algum caso de sucesso ou insucesso no quesito aquisição de verbas por alguma instituição pública que tenha virado OS. Porque o que se diz muito, em resumo, para quem está assistindo, nós que somos da área de ciência e tecnologia, escutamos muito, é que ciência e tecnologia, o problema é esse, é mal gerida pelo Estado, mas se a gente for para a iniciativa privada, a gente vai conseguir verbas tranquilamente, se ele conhece algum caso. Aí um adendo que a gente não pode deixar de falar no fórum, nesse processo de desmanche que o Gilberto contou no final, a Ceitec, uma empresa pública criada no governo Lula, que produz tecnologia de ponta em microprocessadores, o governo ele já tem feito movimentos contra os serviços públicos, a Ceitec ela não foi privatizada, ela está sendo doada à iniciativa privada e aqueles que se revoltam contra isso estão sendo demitidos, como era uma empresa sendo demitida. Me foge o nome do funcionário, se alguém lembrar da live agora, de um pesquisador da Ceitec que foi demitido por falar, por denunciar esse crime de lesa pátria que já começou. A reforma vai só piorar e acelerar. Então, eu passo a palavra, não sei se primeiro para o Gilberto ou para o Vladimir, quem quer responder a primeira. Pode ser... Vamos pela ordem, então, Vladimir e depois Gilberto. Vladimir, a questão é como é que está essa perspectiva no Congresso para além das audiências públicas? Você acha que vai mais rápido, vai mais devagar? Bom, se depender da oposição, não anda. É esse o objetivo dos partidos de oposição. Tem sido feito um trabalho na Comissão de Constituição e Justiça no sentido de postergar o máximo possível. Por exemplo, existe um processo na CCJ, que é um processo disciplinar contra um deputado, que teve a manifestação da Comissão de Ética e remeteu para a Comissão de Constituição e Justiça. Esse processo tem prioridade. Então, tem que primeiro decidir essa questão disciplinar do deputado, depois entra na pauta normal. E entrando na pauta, a PEC 32 é uma das primeiras, se não for a primeira, porque quem define a ordem de pauta é a presidência da comissão, que é exercida no momento por uma bolsonarista de raiz. Mas o que, que acontece? A oposição está tentando, de todo modo, ganhar tempo. Por exemplo, pedindo obstrução, tentando atrasar, para que esse processo que antecede fique mais tempo lá para poder ver se a gente chega, pelo menos, até o recesso do meio do ano, sem que a comissão especial seja instituída. Nós estamos tentando, através da representação da oposição na CCJ, que não se limite a 7, sejam mais audiências públicas. Segundo, nós estamos trabalhando para que as audiências públicas não sejam feitas durante a pandemia. Porque o que é que a gente coloca? Eu não estou discutindo um projeto de lei. Eu estou discutindo uma alteração da Constituição que vai mexer com toda a estrutura da administração pública, com 100% do funcionalismo público, vai mexer com empresas públicas e estatais de um modo geral, sociedade de economia mista, qualquer uma, porque ao você colocar o caso do artigo 37, o princípio da subsidiariedade, você está atingindo órgão público e empresas públicas. Então, é tudo.
E aí, como é que você vai fazer uma alteração dessa profundidade na Constituição com reuniões remotas? Nós precisamos de audiências públicas presenciais dentro do Congresso. Precisamos de audiências públicas fora do Congresso, como já foi feito em outros momentos, em que os parlamentares se deslocam para os estados, pode ser cada um no seu, não importa, mas que todos os estados do Brasil tenham um momento, pelo menos, para debater esse assunto. Nós fizemos isso na época da terceirização, nós tivemos gente viajando o Brasil inteiro. O Congresso foi de estado a estado para discutir o assunto. Então, nós queremos levar para os estados para poder dizer o seguinte: representantes da sociedade, usuários do serviço público, tem que falar, porque eles vão ser afetados, não só os servidores. Eles estão querendo pegar uma lista de entidade sindical de servidor, botar de forma virtual e dizer que foi democrático, foi participativo e atropela. Agora, nós temos duas coisas. Uma, um abaixo-assinado, que eu acho que, infelizmente, ainda está baixo, não chegou a 20 mil assinaturas, e nós precisamos de centenas de milhares de assinaturas, pedindo que seja suspensa a tramitação da PEC 32 enquanto durar a pandemia. E também temos, para os próximos dias, uma tentativa de audiência dos deputados da Frente Parlamentar Mista do Serviço Público, principalmente o deputado Paulo Ramos, do PDT do Rio de Janeiro, deputado Rogério Correia, do PT de Minas Gerais, deputada Alice Portugal, do PCdoB da Bahia, e mais um outro grupo, que vai, numa audiência com o presidente da Câmara, entregar uma carta dizendo que as bancadas de oposição, apoiadas por dezenas de entidades sindicais, querem que a PEC seja tramitada apenas após a pandemia, com a participação presencial de pessoas que são interessadas ou afetadas pelo resultado. Agora, o que que acontece? Nós temos um centrão que, independente do que alguém possa pensar, na minha opinião, o nome daquilo ali é mercenário, porque mercenário mata até a mãe por dinheiro, faz qualquer coisa. Luta no exército A contra o B, mas se o B pagar mais alto, ele passa para o outro lado e vai dar tiro em quem era colega dele. Isso é um mercenário de carteirinha. E é o que esses caras fazem, porque a troco de pegar poder e dinheiro, eles fazem qualquer negócio. Há uma pressão muito grande do executivo de que cumpra-se o acordo que foi feito. E qual é o acordo? Ao eleger o atual presidente da Câmara e o atual presidente do Senado, foi acertado com eles que a PEC 32 concluiria sua tramitação na Câmara até o recesso do meio do ano e concluiria a tramitação no Senado até o recesso do fim do ano. Ou seja, em 2021, vota nas duas casas, promulga, porque, como eu sempre digo, a segunda e a terceira etapa tramitariam no primeiro semestre do ano que vem, antes de entrar no período eleitoral. Qual é a garantia que eles querem com isso tudo? Não interessa quem é o novo presidente da República. Na hora que eu amarro na Constituição, pode eleger qualquer um. Até porque está todo mundo preocupado se vai ser Lula, se vai ser Bolsonaro, quem vai ser o candidato a presidente. E ninguém está discutindo qual vai ser a composição do Congresso. Nós temos 513 cadeiras para ocupar e as a esquerda tem diminuído e a direita tem aumentado. Nós temos 130 deputados da oposição na Câmara no meio de 513 deputados. E o Arthur Lira, como eu disse no início, já está sinalizando com a possibilidade de atropelar, inclusive, o regimento da Câmara e tirar da Comissão de Constituição e Justiça e levar direto para a Comissão Especial, quando deveria discutir o mérito, apenas depois de uma tramitação normal na CCJ. Ou seja, nós estamos trabalhando para tentar ganhar tempo, para tentar empurrar essa PEC para frente. O ideal para nós é que ela chegue no ano que vem. Tem deputado de centro que acha que realmente ela não vai conseguir concluir dentro da expectativa do governo, mas não dá para... Ali é aquela história, né? Comissão no Congresso, você sabe como começa, não sabe como termina, seja qual for a comissão. E aí, nesse caso, não tem jeito, vai ser muito atropelado. O problema é que os dois parlamentares que já estão, inclusive, indicados para a comissão de mérito, são dois deputados do Centrão fechados com o governo. Por exemplo, o presidente
foi, votou favorável a todos os projetos desde o início do governo Temer. E o relator, quem acompanhou a discussão da Previdência, Arthur Maia, é de carteirinha, é militante de carteirinha favorável às reformas. Então, não tem muito argumento para tentar segurar esses caras, não. É isso. Agradeço. Dá para a gente impedir? Dá. Mas precisamos de mais gente ajudando, além das entidades sindicais. Gilberto, agradeço. Vladimir, as pessoas pediram depois aqui que você disponibilize o link do abaixo assinado, a gente vai deixar nas nossas redes, vai mandar para as nossas quadras. Gilberto, beleza. Você, essa questão da OS, existe algum caso, case de sucesso, como as pessoas gostam de dizer? Olha, se não me engano, uma das últimas frases da minha breve introdução aí foi exatamente nessa direção, né? No sentido de que, por um lado, é possível conceber que um órgão público hoje, cujo contingente de funcionários ou de pessoas das quais o órgão depende, que tem interesse no órgão, um conjunto muito específico de pessoas com grandes conexões governamentais ou com poder econômico, pode perfeitamente utilizar-se do conceito de OS para benefício próprio. Então, em princípio, nada impede que um OS utilize esse particular elemento, né, da flexibilização, que é ter acesso direto a recursos que venham por fontes privadas, e com isso consigam fazer coisas que não fariam de outra forma. Um exemplo disso, eu acho que, de certa medida, eu não tenho acompanhado os detalhes, é o IMPA, de matemática. Aparentemente, houve notícias agora de que ele vai ter uma doação milionária para construir um prédio gigantesco dentro da reserva aí do Jardim Botânico, para aumentar enormemente seu contingente de estudantes e tal. Então, eu acho que isso é perfeitamente possível, né? É uma instância daquelas situações em que, independentemente da falta de fundamentação conceitual para alguma situação, alguém ali pode explorar as possibilidades para benefício próprio. Eu acho que isso aí é perfeitamente possível. Eu acho que o ângulo com o qual nós, né, como sociedade civil, entidades da sociedade civil e cidadãos, temos mais nos preocupar é com as consequências disso, para a observância de princípios constitucionais e para essa diminuição, né, esse empobrecimento, essa degradação da natureza e escopo desse serviço de cunho civilizatório, que eu mencionei tantas vezes aqui, educação, saúde, ciência, tecnologia e cultura, sendo transformados exclusivamente em serviços de um escopo superlimitado para ser consumido por alguns clientes que serão definidos, sabe-se lá por quê, e assim por diante. Então, acho que esses dois ângulos é que são a ser considerado. É claro, na perspectiva de uma pessoa que pode se beneficiar, inclusive com vantagens pessoais, por exemplo, sua instituição vira OS, você se aposenta, pode ser recontratado por ela, em princípio. Você pode ter nela depois um cargo de direção com um salário muito maior que qualquer DAS. Tudo isso é possível. Então, do ponto de vista da perspectiva dessa pessoa, ou talvez até daquela instituição, seria ótimo ter suas atividades substituídas por um OS. Eu acho que nós, enquanto entidade coletiva, representantes de uma visão de cidadania, temos que ver sob o ângulo sistêmico, né? E foi isso que eu tentei enfatizar. Só queria concluir, Benito, se você me permite, fazendo um comentário sobre essa pergunta que você respondeu, só adicionando ao que você disse, essa história do que nós podemos fazer. Eu, talvez de maneira errônea, ou por características pessoais, eu tenho uma avaliação da nossa situação como dramática, nossa situação como país. Eu acho que, isso que o Vladimir falou muito bem, todos os esforços são necessários para impedir tudo que possa ser ainda mais destruidor, mas acho que nós não devemos perder o foco que nós precisaremos reconstruir o Brasil. Isso, não tenho dúvida a esse respeito. Ideológica, política, administrativamente, inclusive materialmente, economicamente, tudo. Isso é uma tarefa gigantesca, épica, e que vai necessitar, isso que o Vladimir falou muito bem. A primeira questão prática é o seguinte: nós, como sociedade, temos que entender o papel do Congresso. Nós somos mesmerizados pela figura dos governantes majoritários, mas um elemento fundamental da desgraça que nós vivemos hoje é a qualidade do Congresso. Então, eu acho que o que fazer passa por nós entendermos que nós temos que ter um grau de mobilização com pessoas da sociedade civil, comparáveis ao que houve ao fim da ditadura.
as pessoas. Então, eu sugiro até, de certa maneira, peço encarecidamente que todo mundo interessado constitua pequenos grupos, pequenos coletivos, seja com seus familiares, seja com seus vizinhos, seja com seus colegas de trabalho, juntem as suas associações profissionais ou constituam núcleos na sua própria atividade profissional e partam para esse processo de entendimento, esclarecimento, depois de mobilização, porque eu acho que é isso ou o desastre total. Só isso. Bom, agradecer. Tem uma outra pergunta, mas que eu acho que a grande dúvida, né, aqui de uma grande liderança nossa, o Francisco Pereira, que é para o Vladimir, mas eu acho que vale para todos nós, o que fazer para mobilizar, para pressionar os parlamentares em tempo de pandemia? Eu acho que a gente respondeu um pouco, primeiro informar e tal. A gente está pensando mecanismos no fórum de pressionar virtualmente, mas é claro que isso só não dá conta. Eu não sei se o Vladimir tem alguma sugestão final aí para dar nesse tempo. Na verdade, não é sugestão, é passar um pouco do que eu tenho escutado por aí. Por exemplo, no dia que foi dito quem era o relator na CCJ da PEC 32, eu tinha, por coincidência, uma live com servidores estaduais de Santa Catarina. É de lá o deputado. O Darcy de Matos, ele é do Centrão de Santa Catarina, se não me engano, oeste de Santa Catarina. Eu falei com um pessoal na live à noite, no dia seguinte de manhã, o pessoal já estava em caravana indo para a cidade dele para conversar com ele na casa dele ou no escritório que ele tem lá, ou na sede do partido dele lá no município. Porque o entendimento que as pessoas estão tendo é o seguinte: virtualmente os parlamentares se esquivam. Encher a caixa de e-mail, encher o WhatsApp, essas coisas, com o deputado não funciona. Funciona quando ele souber que os 513 foram pressionados e muito. Agora, sugestão até do deputado Paulo Ramos. Quem é o deputado? É fulano de tal. Qual estado? Tal. Qual é a base eleitoral dele, do ponto de vista geográfico e do ponto de vista de base política? Por exemplo, o Paulo Ramos é oriundo da Polícia Militar do Rio de Janeiro. Então, a base dele, boa parte é da PM. Claro que nesses anos de militância ele ampliou a base dele. Então, qual é a base do cara? Aí, na região norte do estado, município, tal, tal e tal. Tá. Qual é da sociedade o segmento que mais vota nele? É o segmento tal. Então, nós vamos para lá conversar com quem votou, com a base eleitoral daquele deputado. Porque eu disse numa outra live o seguinte: não adianta pegar carro de som e ficar fazendo desfile com discurso. Ali você chama atenção, você não conversa, você não convence, você não atrai ninguém. Uma coisa que eu tenho dito que tem funcionado em alguns lugares é que, querendo ou não, essa história que para mim é muito importante, Gilberto falou, pós-ditadura militar, nós temos que retomar algumas atividades daquela época. Por exemplo, qual de nós já conseguiu marcar com padres, com pastores evangélicos, com líderes religiosos de todas as religiões, para que a gente possa participar de um culto para explicar o que significa o desmonte do Estado? Eu não quero conversar sobre a PEC 32, sobre a reforma administrativa. Eu quero conversar com os fiéis daquela igreja, que aquela região ali não vai ter escola pública, que o professor não vai poder seguir métodos científicos para ensinar os filhos daquela comunidade, que a mulher que precisa trabalhar e tem que ter uma creche vai depender de receber um voucher para comprar vaga numa organização social. Eu tenho que conversar o efeito da reforma nessas pessoas. Então, como é que eu chego lá? Associações de moradores, lideranças comunitárias, padres, pastores, líderes de outras religiões, e pegar as bases políticas dos parlamentares, porque vai ser esse povo que vai ser atacado pela propaganda que o governo vai soltar. Rádio, televisão, internet, todos os meios de comunicação. E é claro que vários programas, por exemplo, os programas de maior audiência da TV Globo, vão abrir espaço para falar da reforma administrativa que vai melhorar, vai modernizar, não sei o quê. A gente sabe que vai modernizar, igualzinho foi a reforma trabalhista que criou emprego, que foi a reforma da Previdência que fez sobrar dinheiro público para investir em outra coisa e tudo mais. Vai ser a mesma coisa. Então, nós precisamos chegar na sociedade. Os parlamentares, eu insisto, é ir na base dele. Ele não é
votado no estado todo. Um deputado de Minas, que é o estado que mais município tem, ele tem uma concentração de votos numa região do estado, não é o estado inteiro. Vamos para lá. Divide as entidades sindicais, vamos conversar com as bases que votaram nesses parlamentares no seu reduto eleitoral. Isso funciona. Bom, agradecer essa lição de ambos palestrantes, tanto o Gilberto quanto o Vladimir. Eu acho que fica aí o trabalho que a gente tem que fazer. O Vladimir vai sair agora para uma outra live, então quem quiser acompanhar é a live da Frente pela Educação Democrática de Minas Gerais. Como eu falei, está no Facebook, Educação Democrática MG. Agradecer a ambos. Só lembrar aqui que eu falei do servidor que está sendo perseguido da CEITEC, que foi demitido. O nome dele perdão, aqui eu peguei o nome dele, me mandaram para fazer justiça. Júlio Leão. Leitão. Então, Júlio Leão tem a nossa solidariedade. Enfim, agradecer a presença dos dois mais uma vez. Lembrar a todo mundo que divulguem essa live, ela vai ficar nos nossos canais, no YouTube do SINDCT, YouTube do Fórum de CIT, no Facebook de ambas entidades, SINDCT e Fórum de CIT. Passo a palavra para o Fernando, nosso da Secretaria do Fórum, para encerrar o evento, e agradeço em meu nome, em nome de todos que estão assistindo, as brilhantes palestras do Vladimir e do Gilberto. Só esclarecendo, o nome do servidor da CEITEC é Júlio Leitão. Ele é que me mandaram o Leão, eu errei só o... Tá ok, Leitão. O Fórum de CIT agradece mais uma vez ao Vladimir. Vamos ter que dar uma carteirinha de sócio para ele, sócio emérito do Fórum de CIT, por essa participação. E ao Gilberto. Gilberto, nós ficamos muito contentes, primeiro, em te conhecer e ouvir você e saber o conteúdo que tem dentro de você sobre esses assuntos referentes ao serviço público, em especial do que aflige as carreiras de ciência e tecnologia. Nós queremos, então, agradecer a todos que participaram, que nos assistiram, que assistiram aos palestrantes e ao Benito, que foi o anfitrião, e que na semana que vem, muito provavelmente, também teremos uma outra live com um perfil semelhante, aprofundando em algum outro detalhe, mas será divulgada mais para frente. E pedimos que divulguem, como o Benito já falou, divulguem a todos esta live de agora, nesses quatro endereços que lhes foram passados. Muito obrigado e uma boa tarde. Vladimir, obrigado. Gilberto, muito obrigado. Benito, muito obrigado. Obrigado. Então, grande abraço. Um abraço para todos. Gilberto, um abração. Outro para você, Vladimir. Para você, Benito e o Fernando. Obrigado. Obrigado, abraço a todos.